Oi galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Natália e tá começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu trago mais um vídeo sobre os meus gatinhos. No vídeo de hoje eu vou falar sobre um dos meus gatos, o Ban, foto dele. E contar pra vocês sobre das doenças que ele tem, que é a ansiedade. O Ban é um gato de 4 meses, ele foi adotado de uma gata que a gente não conhece, assim, o Bruno achou num grupo de adoção e adotou ele. E ele, desde o começo, desde os primeiros dias, ele já apresentou sintomas de estresse. Talvez pela separação dele com a mãe ou algo assim, mas ele sempre foi muito extrovertido e brincalhão. Até aí tudo bem, porque ele ainda não tinha nem 45 dias. Gente, se você estiver ouvindo passarinho, ignore, tá? Porque aqui não tem como gravar sem esses passarinhos, eles vão ficar cantando. Então, ele veio já meio estressado pra cá. E como ele era filhote, pra nós era normal ele ser brincalhão, ele roer as coisas, ele fazer algumas coisas desse tipo, porque ele era filhote, né? Então filhote tem essas devaneios aí. Bom, tudo bem, o tempo passou e a gente percebeu que os comportamentos dele eram muito agressivos, como por exemplo, a gente não podia encostar a mão nele que ele mordia na gente. A gente não podia brincar com ele que ele mordia, ele arranhava. Então chegou o ponto de eu e o Bruno ter os braços e as mãos todas arranhadas. O rosto, tudo. Porque ele, simplesmente a gente estava dormindo, ele avançava nas nossas pernas, ele avançava nas nossas mãos. Então ele era muito agitado. Ok, ele era filhote, porém a gente achou estranho. Aí veio o diagnóstico de ansiedade. O Ban, então, teve o diagnóstico de ansiedade. Nós optamos por não usar medicamentos nele, porque ele era um bebê ainda, né? E foi quando o Ari chegou pra gente. Quando a gente adotou o Ari, que veio da rua. O Ari era muito quietinho, então ele era bem tímido. Até hoje ele é muito tímido. A gente não pode, uma pessoa de fora não pode chegar e simplesmente pegar o Ari, não. Ele é muito tímido. Então o que aconteceu? O Ban e ele se deram bem. Se identificaram. Como? Eu não sei, mas os dois se identificaram e viraram super amigos. Então, os dois brincavam, os dois faziam, ainda, né, fazem muita bagunça junto. E aí diminuiu o nível de estresse, assim, o nível de ansiedade um pouco. Então a gente ficou super animado com isso, porque imagina, ele era um gato super ansioso e ele diminuiu a ansiedade. A gente pesquisando na internet 1001 soluções para gatos ansiosos e gatos que atacam, que mordem muito. A gente então parou de brincar com as nossas mãos. Então a gente não fazia assim para ele, a gente não batia sempre ele morder, a gente não fazia carinho. Quando a gente ia fazer carinho ele mordesse, a gente tirava a mão. Então a gente foi nesse processo. Então durou aí quase cerca de 2 semanas que a gente mal encostava nele, porque se a gente encostasse ele mordia, a gente parava. Então a gente foi deixando de fazer, brincar com ele com a mão. E daí foi introduzindo ursinhos. A gente até pegou esse ursinho aqui que era meu e deu pra ele brincar. Depois de um certo tempo ele começou a abandonar o ursinho, porque tinha o Ari pra brincar e mais um ursinho. Então a gente deu bolinhas, a gente criou uma varinha que tinha um negocinho na ponta, e a gente brincava com ele. A gente começou a fazer muitas brincadeiras que não envolviam o nosso corpo, porque ele machucava muito o nosso corpo. Porém, ele ainda assim era um gato ansioso. O Ban teve um problema de saúde. Na verdade, ele tem uma condição que é cálculos urinários, que eu vou falar aqui no canal também. E ele teve que ser internado, hospitalizado. Então, ele foi pra lá na segunda e só voltou pra casa na quinta. Então, ele ficou ali 4 dias. Nós achamos, nossa, a ansiedade dele vai aumentar muito. Ele vai ficar longe de nós, longe da casa, longe da vida dele, longe da amiga dele, do convívio, do conforto dele. Então a gente achou que ele ia voltar ansioso, porém não.
ele voltou super calmo, assim, só um pouco agitado por ele querer ser livre, porque lá, quando fica internado, fica numa gaiolinha, né? Mas depois que ele viu assim, não, tô livre, eu posso andar por tudo, ele, tipo, se acalmou, ficou muito calmo. E isso ficou aí esse um mês inteiro, assim, que parecia que ele não tinha mais ansiedade. Então ele já não roía mais as coisas, porque ele rói tudo. E como eu falei, quando ele era pequenininho, beleza, porque era super normal. Agora, depois de grande, já não é uma característica normal de um gato. É filhote, porém não tão filhotinho, entendeu? Ele já tem 4 meses, então ele já deveria não roer mais nada. Então ele ficou esse um mês assim, tranquilo. Porém, sábado agora, passado, que até tem vlog aqui da gente indo acampar, a gente deixou eles praticamente um dia sem nós. Claro, teve outra pessoa, teve os avós do Bruno, né, que deram comida, água e tudo. Até carinho eles dão, porque hoje eles curtem muito os gatos, então eles gostam e convivem com os gatos bem. Quando a gente chegou em casa, eles estavam diferentes. O Ban já estava agitado, muito mais do que antes. E o Ari estava soltando muito pelo, tá, do estresse. Então, ou seja, a ansiedade do Ban voltou a ser elevada e o Ari ficou estressado, algo que ele não era antes. Então ele começou a soltar pelo, ele é muito, tipo, a gente toca nele e já fica, sabe, todo esvoraçado, característica do estresse. O Ban voltou a ter ansiedade e aí que vem, eu vou mostrar pra vocês o que o Ban faz na nossa casa. Ó, esse aqui é uma meia nossa, normal, já era um pouquinho velhinha, mas ela estava bem. Então, ó, vou mostrar pra vocês. É isso que o Ban faz. Com 4 meses, o que não é normal. E eu conversei com uma pessoa que minha madrasta, que ela teve gato a vida inteira. E ela falou, quando é pequenininho, filhotinho, normal. Agora, com a idade já do Ban, não é normal mais roer. Eu vou mostrar outra coisa que eles roem. Esse aqui é um cobertor meu que eu adoro botar na cama. E olha só. Ele roeu tudo. O que esse vídeo, o que eu proponho nesse vídeo? É que vocês saibam que sim, que às vezes o gato ele faz as artes, às vezes é porque ele é doente, ele tem algum tipo de doença. E às vezes a gente não liga pra isso, a gente tá tão ocupado com o dia a dia, com a correria, que a gente não para pra olhar nosso animal de estimação. E não só o gato, o cachorro também fica muito estressado e também pode desenvolver ansiedade. Eu, na minha vida, eu nunca tive visto um gato ansioso. E hoje eu tenho um dentro de casa. É difícil lidar assim, mas não impossível. Então é isso, esse vídeo é mais um vídeo informativo para vocês verem que sim, que existem gatos ansiosos e que você pode tratar eles. E que a melhor maneira, eu acredito, que seja levando num veterinário. Vou tentar outras técnicas, talvez introduzir mais brinquedos para ele esquecer um pouco das outras coisas. Mas gente, não é só cobertor e meia, é tudo. Se deixar uma camiseta em cima da cama, ele dá um jeito de vir aqui e roer. Então é tudo que existe e roe. Espero que vocês tenham gostado dessa informação e que eu tenha ajudado alguém aí. Se alguém tem um gato que é assim, que rói tudo, deixa aqui nos comentários, que vai ser muito importante eu saber. E talvez a gente pode trocar uma ideia aqui nos comentários sobre isso também. Não esqueça de deixar seu like, compartilhar para todo mundo ter essa informação que gatos, cachorros podem ter sim ansiedade. E um grande beijo. Não se esqueça de se inscrever no canal.